Gêmeos, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Vou abrir a leitura de vocês, Gêmeos, com o oráculo. Muito boa sorte e vamos que vamos. Signo de Gêmeos, por gentileza, 3 cartas, por favor. Gêmeos, opa. Gêmeos. A flexibilidade, mensagem na garrafa, a encruzilhada. Interessante isso aqui. Fundo de deck, Shopwood. Não sei traduzir isso, gente. Pro português seria mais ou menos alguma coisa de fazer bom uso, tá? De um elemento, alguma coisa desse tipo. Eu vou procurar direitinho a tradução correta, tá? Dessa expressão, ok? Ok, então. Mas seria isso, tá? Gêmeos, que coisa, hein? Eu tô vendo alguma coisa chegar na tua vida e aqui vai ser necessário você aproveitar o que você tem ao seu dispor, tá? Quais são as armas que estão ao seu dispor? É mais ou menos isso que está sendo dito nessa leitura, porque alguma coisa, essa novidade que chega para a vida de vocês, pode ser uma mensagem, alguma coisa sendo comunicada a vocês, tá? E é muito curioso, que parece muito o inusitado, chega de repente na vida de muitos, tá? É muito curioso porque eu estou pegando uma pessoa aqui tendo que se flexibilizar para fazer uma escolha adequada. O que eu vou fazer mediante a essa situação que apareceu na minha vida? Agora, a questão de se flexibilizar aqui para escolher uma boa opção, aqui a gente está falando muito de Gêmeos, né? Gêmeos é um signo mutável, elemento ar, se adequa em qualquer espaço, né? É mercuriano. Vocês são Hermes, o deus da comunicação, o mensageiro, o arauto, né? E aqui essa sua maleabilidade vai ser um facilitador. Essa coisa de ser flexível nos pensamentos, nas ideias, até mesmo de opinião, né? O que antes você pensava, pode não ser bom, hoje você já olha diferente, você fala, pode ser que seja interessante, tá? E eu vejo você fazendo bom uso do que você tem de melhor, que é essa sua maleabilidade, a flexibilidade geminiana, né? De me adequar, de atender às demandas necessárias nesse momento da minha vida. Isso é muito geminiano, né? Todos os signos mutáveis, você é um deles. É interessante aqui. Agora, tem alguém também mudando de opinião quanto a alguma coisa aqui. E pode ser que você queira deixar muito claro para quem está ao seu redor de que, sim, a minha opinião mudou, sim, eu não sou mais a mesma que eu era há 10 anos atrás, e eu quero comunicar isso, quero deixar bem claro. Hermes, né, o mensageiro, né, que é o deus grego que representa o signo de Gêmeos, né? Tem uma coisa aqui de deixar muito claro daqui para frente aquilo que eu sou, e que sim, eu mudo mesmo, e que sim, mudar é bom. Tá? Isso é a cara de Gêmeos. Agora, eu vejo vocês também escolhendo para onde vocês vão ir daqui para frente. Qual é o novo trajeto, a nova rota a ser seguida? Tá? Interessante é que vocês vão fazer bom uso aqui de alguma coisa que você já tem como vantagem ao seu dispor.
ao seu dispor. Se é um dinheiro que você tem guardado, pode ser você fazendo bom uso disso. Se são pessoas aliadas, pode ser você pedindo ajuda. Tá? Agora, não permita, tá, ô Gêmeos, que ninguém interfira nas suas escolhas, tá? Porque corre o risco aqui de alguém ser influenciado. Não deixe, tá? Não deixe, não permita. Porque aqui são vocês que têm que decidir para onde vocês estão querendo ir, tá? Não é o outro, não. É Gêmeos. Tá? Gratidão. Universo. Leitura inicial muito bonita, muito interessante. Aqui são decisões novas para muitos, tá? Vamos lá? Frase de ativação. Vamos lá? Deixa eu deixar o deck aqui, que eu estava já embaralhando. Frase de ativação, escrevam aí nos comentários. Supero positivamente as expectativas. Supero positivamente as expectativas. Gratidão a todos vocês. Convido vocês também a se inscreverem, ativarem o sininho para receberem as notificações. E aqui embaixo, no primeiro comentário fixado, eu deixo links. Inclusive, um deles é o novo canal da minha irmã, Taverna Tarô Gêmeos, só para o signo de vocês. Link está aqui, ó, abaixo. E quem quiser me dar uma força nos outros canais que eu tenho, eu só tenho a agradecer. Tá tudo aqui embaixo, tá bom? Tá bom, então. Vamos seguir com o tarô. Signo de Gêmeos, por favor. 4 cartas. Quatro cartas, por gentileza, para Gêmeos. O Hierofante, ele quase não sai. Arcano maior de Touro, tá? Interessante. O que mais? O Julgamento. São cartas raras de saírem, né? Pelo menos nessa semana quase não saíram para ninguém e está saindo para vocês. Outro arcano maior. Aqui a conversa é seríssima, sabe por quê? Porque até agora não veio um arcano menor. Outro arcano maior, a alta sacerdotisa. Energia forte aqui de peixes. Fortíssimo. O que a gente está falando? Gêmeos. O buraco é bem mais embaixo, porque só veio o arcano maior. O carro, arcano maior de Câncer. Outro arcano maior. Aqui, ó, eu logo aviso, tá? Não vai ter como mudar algumas coisas aqui, não. Porque aqui é o dedo da espiritualidade na tua vida. Arcano de vocês mesmos. Arcano de Gêmeos. Os enamorados. Aqui é como eu falei, tá? Não adianta você querer mudar muitas coisas, não. Porque arcanos maiores é a manifestação da própria espiritualidade na vida de alguém. Quando saem arcanos menores, algumas coisas são maleáveis. Você pode mudar de acordo com as suas escolhas, com as suas decisões e assim por diante. Seus atos, né, as suas atitudes, mas aqui o que já foi vivido, já foi vivido. Agora é com eles, hein? Agora é com eles. E seja lá o que for, eles vão botar isso aqui na cabecinha de vocês, tá? Aqui são movimentações que você já está intuindo que estão acontecendo dentro de alguém. Tá? São mudanças acontecendo internamente, de forma muito silenciosa aqui. Aquele sexto sentido que você já está sentindo mudando, eu já sinto o cheiro de mudanças no ar. Tá? E seja lá o que for, muita coisa está sendo revista aqui, na vida de muitos.
Pode ser que você esteja aí tendo uma conexão muito intensa com a espiritualidade, porque isso aqui é uma espiritualidade muito forte. Hierofante com alta sacerdotisa, o julgamento ali tem uma questão kármica sendo realizada na vida de muitos. Uma questão kármica entre você e o outro. Seja essa pessoa quem for, um cônjuge, uns familiares, pessoas do seu convívio. Mas isso aqui, gente, isso aqui não é brincadeira não, hein? É a própria espiritualidade se manifestando a fim de que algumas questões kármicas sejam resolvidas. Porque tem alguma coisa aqui, tá, que vocês já estão intuindo que está acontecendo, principalmente revisando a forma como você pensa. Tá? Pode ser que você esteja lidando aí, ó, com conexões extremamente quadradinhas, né? E aqui pode ser, inclusive, conexões de casamento, tá? Família. Muita coisa aqui está sendo revisada na vida de vocês. Novas decisões sendo tomadas aqui, tá? E aqui tem uma coisa de... Eu agora estou vendo essa conexão que eu vivo, seja um casamento, seja uma família, seja pai e filho, mãe e filha, e assim por diante, tá? Adequem. Isso aqui é uma leitura geral. Mas muitas questões aqui vocês estarão reavaliando, tá? Vocês estarão traçando um novo caminho a ser seguido com essas pessoas, ou com essa pessoa em específico, tá? Promovendo mudanças aqui em alguma questão importante a ser feita. Outra coisa que eu estou pegando, como eu já disse anteriormente, alguém estava lidando aí com uma conexão extremamente fora, assim, extremamente quadrada. Sabe, quando a gente lida com uma pessoa extremamente inflexível, quadrada, não muda de opinião, muito rigorosa quanto a certas questões. E é tudo isso que Gêmeos não é. Gêmeos é mutável, é flexível. E a gente já tinha visto que isso aqui é um encontro, né, de antíteses. Enquanto um é o fluxo, eu acompanho a vida, Luísa. Essa pessoa aqui pode ser que seja uma pessoa extremamente rigorosa, rígida, não muda. E isso pode ser um empecilho aqui para vocês, tá? Até um certo incômodo. Por isso que tem uma coisa aqui de revisão, a fim de que, ó, eu conduza a minha vida para onde eu quero ir. Agora, tem aqui também um triunfo chegando para vocês, tá? Um triunfo. E pode ser aqui, tá, gente? Alguma coisa que você vibre muito internamente, do tipo, ninguém nem vai saber que você está comemorando alguma coisa. Mas você fale, isso eu consegui. Isso eu consegui promover mudanças na minha vida, nesse casamento, nessa família. Pode ser que todos sintam, mas ninguém fale. Tá? É muito interessante isso aqui. Gratidão, universo. Nossa, que energia, né? Agora, temos um par perfeito ali, né? A alta sacerdotisa e o hierofante é um casal perfeito. Interessante. O que mais? Gêmeos, por favor. O que mais? Para o signo de Gêmeos.
As leituras de Gêmeos sempre são muito curiosas, já repararam? Ai, que fofura. Vamos lá. Gêmeos, a ampulheta, a casa, o homem, os peixes, a foice, o cavaleiro. É muita coisa para ser dita aqui. Fundo de deck, a torre. Vamos lá. Tem muita coisa para ser dita aqui, né, os Gêmeos? Muita mesmo, tá? Primeira coisa que eu tô vendo aqui, tá? É que aqui a gente está tendo uma movimentação de afastamento. E isso a gente já estava sentindo no ar, que alguma coisa está sendo revista, reavaliada. Tá? Tem um afastamento aqui. Porque a gente está falando aqui, tá, gente, de conexões de longa data. Família, casamento. Tá? Família ou casamento. E que, de alguma forma, essas conexões já eram conexões extremamente duradouras. E pode ser um momento aqui de eu quero viver um pouco a minha vida, tá? A minha independência, ter o meu tempo livre, viver a vida como eu gosto de viver, tá? Aqui é uma pessoa repensando bastante, tá? Pensando bastante, até mesmo se isolando um pouco dos demais para promover algum corte, alguma mudança a ser feita, algum novo plantio a ser feito na vida de muitos. Eu quero pensar sozinha, tá vendo? É uma pessoa que quer pensar sozinha. E para muitas questões aqui, eu estou pegando muito uma pessoa que está querendo promover mudanças. Tá? Promover mudanças. É curioso porque eu estou pegando uma pessoa aqui com muitos planos na cabeça. Sabe por quê? Aqui tem muito uma coisa de compra, venda, aluguel de casa. Tá? Eu posso estar falando com alguém que já está pensando nisso tudo. Comprar, vender ou alugar um imóvel. Fazer a partilha de bens. Tá? Partilha de bens. A minha parte, eu quero como? Eu quero a metade dessa casa, eu quero a metade desse dinheiro, é o que eu tenho por direito. Pode ser uma partilha de bens aqui. Tá? Se for partilha de bens, tá, os Gêmeos, isso aqui vai levar tempo, não é rápido, tá? A gente sabe que a lei brasileira, ela é lenta, tá? Essa venda dessa casa aqui também vai demorar um pouco, tá? Ó, tempo aqui, tem bastante tempo nessa leitura. Tá? E é curioso, né? Que aqui posso estar falando, inclusive, de você querendo fazer novos plantios daqui para frente. Como é que vai ser a minha vida depois dessa partilha de bens? Como é que vai ser a minha vida depois desse divórcio? Como é que vai ser a minha vida depois desse afastamento familiar? Como é que vai ser? Eu vejo vocês tomando todas as atitudes aqui. Todas as atitudes. Tem que ir ao fórum, tem que falar com o advogado, tem que fazer não sei o quê, tem que assinar papel, tem que não sei. Tem uma coisa aqui de correr atrás daquilo que você quer alcançar. Tá? E tem dinheiro para chegar para vocês também. Tá, Gêmeos? Essa leitura está muito boa a nível financeiro. Tá? E para quem está aí passando por divórcio ou por questões de venda, aluguel,
ou até mesmo herança, tá? Tem também essa questão de herança, tá? Partilha de bens, né? Seja familiar ou não. Meu avô morreu e deixou uma casa para todos os netos. Aqui tem partilha, vai ter que dividir com todos, tá? E eu vejo você tomando a dianteira das coisas. Tem uma coisa de muita proatividade. Eu vou correr atrás daquilo que é importante para mim. E para outros aqui, é você querendo fazer um novo plantio na sua vida, alguma coisa que te dê dinheiro. Tá próspero, tá? Inclusive para você abrir um estabelecimento ou um novo projeto de trabalho, para quem está querendo, tá, gente? Tá muito bom aqui, tá? Tá muito, muito bom. Gratidão, universo. Como eu falei, essa leitura estava bem ampla. Eu falei, deixa eu ver se eu falei tudo. Falei tudo. Eu acho que aqui eu consegui passar todos os recados necessários. Muito boa sorte para vocês, tá, gêmeos? Muito bom, mas eu vejo aqui bons resultados, tá? Vai dar tudo certo aqui para vocês. Gratidão a todos. Vamos lá, a frase de ativação. Supero positivamente as expectativas. Supero positivamente as expectativas. Amém. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.